juntos com muito carinho. E eu convido você a fazer oração com São José Operário, protetor e modelo de todos os trabalhadores. Juntos, Jesus. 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 Segundo mistério, comigo de joelhos. São José, valei-nos. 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 Terceiro mistério. Maria, intercedei por nós. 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 Quarto mistério. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. São José Operário, valei-nos.